O Messi perdeu uma pênalti. Coitado dele. E o Cristiano Ronaldo. O Messi lost a penalty. Oh, no. Eu sorry, Messi. E o Cristiano Ronaldo. Não. O Cristiano Ronaldo já marcou quatro gols na Copa. E o Cristiano Ronaldo scored four goals already. I can't believe that. Amazing. Vamos torcer que o Brasil ganha hoje à noite. Vai ser hoje. E o cabelo do Neymar? O que vocês acharam? Meio... não sei. While we wait for the next games, let's practice the future. Enquanto a gente espera para os próximos jogos, vamos treinar no futuro. Do you think Brazil will win the next games? Você acha que o Brasil vai ganhar os próximos jogos? Australia might win against Peru. Talvez a Austrália ganha o pênalti. Hoje à noite, vamos ter. Maybe Brazil will score loads of goals. Talvez o Brasil marca muitos goals. Vamos ter set. Brazil is going to play Costa Rica tonight. O Brasil vai jogar contra Costa Rica hoje. We don't know, but we're definitely going to watch. Who do you think will win the World Cup? Quem se acha que vai ganhar? A gente a Copa. A gente vai ver o final. We will see the final. E tomara que o Brasil tá no final. Porque senão, hopefully Brazil is in the finals. Because otherwise... No. Vocês viram que quando a gente não tem muita certeza, a gente usa o futuro como will. Quando você usa do you think, ou maybe, ou seja, talvez, você usa will. Quando você tem mais certeza, ou é uma coisa... planejado. Você usa futuro como I am going to. I am going to play. No. He is going to eat. We are going to the beach. Mas, às vezes, é pouco confuso mesmo. It's a bit confusing sometimes. So, enjoy the game. Everyone, until... James.